Okay. Muito bem. Ok, vamos aguardando. O pessoal está chegando. Olá, Ingrid. Olá, tudo bem? Saiu um olá em espanhol aqui, desculpa. Saiu um olá em espanhol, desculpa. Tá. Muito bem. Boa noite. Oi, tudo bem, Yoko-san? Tem câmera? Tudo bem? Sim, agora ligou, eu acho. Deixa, ué. Não, é só um momento. Tá dizendo que tá sendo utilizado por outro aplicativo. Que estranho. Ai, ai, né? Bem, vamos ver agora. Que outro aplicativo? Agora sim. Ai, ela apareceu. Boa noite. Muito bem. Nicole. Eu acho que é porque eu tinha aberto outra janela do Meet, porque algumas vezes aconteceu de eu entrar pelo navegador, só que não sei o que acontecia, que atrasava e eu chegava atrasada. Aí hoje eu tentei entrar baixar o programa no computador, daí eu acho que entrou os dois ao mesmo tempo, Ah, sabe? sim. É, Não sei exatamente o que houve, mas. isso acontece. Ok. Ok, temos mais gente, mais pessoas entrando. Nicole, você tem câmera? Ah. Oi, boa noite. Boa noite. Seja bem-vinda. Boa noite, Sensei. Isso, boa noite, Jean. Opa, muito bem. Uau, mas a turma está grande hoje, que bom. Ah, pelo jeito, né? Me dá a impressão que estão gostando das aulas. É, oi, Dakan-san. Boa noite. Ai, tá muito fraco esse som. Tá muito fraco, muito baixo o seu som. Eu vou, o microfone. Vou tentar levantar. Aham, Deu? isso. Tá? Ok. Obrigada. Muito bem. Bom, então já estamos com dois, cinco, seis pessoas online, tá chegando mais uma. Então, mais dois, muito bem. Beleza. Ok. Oh, opa, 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 Regis sumido. Né? Ok, muito bem, tá? Quem puder ligar a sua câmera, eu gosto muito de poder ver os rostinhos, né? Ver se estão dormindo, né? Ou se estão sorrindo, né? Muito bem, né? E a Adriana está entrando, mas que bom, estamos com turma. Turma está crescendo, isso é bom. Isso faz muito bem para o meu moral, né? Muito bem. Ok. Bom, então, sem mais delongas, vamos começando, tá? Deixa eu ver. Estava com que parte aberta aqui? Não, não, não. Bom, já sei. Isso, tá. Ok, bom. Então, estamos continuando Histórias Zen, compilados por Paul Reps. Reps, né? Tem gente que está procurando o livro está fora de edição. E quando eu pesquisei, não localizei
nem no estante virtual, nem nas livrarias. Da Kansa tem, me parece. Né? Isto, né? Quantos anos você tem esse livro? Há muitos anos, né? Mas eu acho que no tempo se consegue. Isso. Às vezes, né? Mas, por exemplo, quando eu tentei, nem nos sebos achei. Mas... uma questão de sorte. É, questão de sorte, né? E também não garanto o preço. Deve ser meio carinho, né? Esses livros que estão fora de edição e difícil de achar, às vezes, acabam virando itens de coleção. Né? Então aí de repente estão custando 100, 200, 300, sei lá quanto que vão custando, né? E esse realmente eu tô adorando esse processo de estar revendo esse livro, né? Porque eu comprei um bom par de anos atrás. Infelizmente, eu não marquei o ano que eu comprei, mas de qualquer forma, faz bastante tempo. E eu me lembro que eu li também naquela época, mas eu fico super contente de estar lendo de novo, né? E ainda podendo discutir, tá? Então, vamos lá. Desculpe, ainda estou apanhando um pouco com a tosse alérgica, mas faz parte. Bom, então hoje vamos à história número 17, tá? E essa é uma história longa, é meio comprida, então vamos lá. 17. Sovina no ensinamento. Um jovem médico em Tóquio, chamado Kasuda, encontrou um amigo da faculdade que havia estudado Zen. O jovem médico perguntou a ele o que era o Zen. Eu não posso lhe dizer o que ele é, respondeu o amigo, mas uma coisa é certa. Se você compreender o Zen, você não terá medo de morrer. Está certo, disse Kasuda. Eu vou tentar. Onde eu posso encontrar um instrutor? Vá ao mestre Nan-in, disse-lhe o amigo. Assim, Kasuda foi visitar Nan-in. Ele levou consigo uma adaga de 25 centímetros de comprimento para determinar se o próprio instrutor tinha ou não medo de morrer. Quando Nan-in viu Kasuda, ele exclamou: Olá, amigo, como está você? Nós não nos vemos há longo tempo. Isso deixou Kasuda perplexo, que respondeu: Nós nunca nos encontramos. Correto, respondeu Nan-in. Pensei que você fosse um outro médico que está recebendo instrução aqui. Com um tal começo, Kasuda perdeu sua oportunidade de testar o mestre. Então, com relutância, perguntou se poderia receber instrução sobre o Zen. Nan-in disse: O Zen não é uma tarefa difícil. Se você for um médico, trate seus pacientes com amabilidade. Isto é o Zen. Kasuda visitou Nan-in 3 vezes. A cada vez, Nan-in lhe dizia a mesma coisa. O médico não deveria perder o seu tempo aqui. Vá para casa e tome conta dos seus pacientes. Não estava claro para Kasuda como um tal ensinamento poderia remover o medo da morte. Assim,
Em sua quarta visita, ele reclamou. Meu amigo me disse que quando se aprende Zen, se perde o medo da morte. Cada vez que venho aqui, tudo o que você me diz é para que eu tome conta dos meus pacientes. Isso eu já sei. Se isso é o seu dito Zen, eu não vou mais visitar você. Nan Yin sorriu e deu um tapinha nas costas do médico. Tenho sido muito rigoroso com você. Deixe-me lhe dar um koan. Ele deu à caçuda o mu do josso para ele refletir, o qual é o primeiro problema para a iluminação da mente contido no livro O Portal Sem Portões. Caçuda refletiu sobre esse problema de mu, a não coisa, por 2 anos. Opa, dá licença. No fim desse período, ele pensou ter alcançado a clareza mental. Mas seu instrutor comentou, você ainda não a alcançou. Caçuda continuou em concentração por mais 1 ano e meio. Sua mente tornou-se plácida. Os problemas se dissolveram. A não coisa tornou-se a verdade. Ele servia seus pacientes bem e, sem sequer saber, estava livre da preocupação sobre a vida e a morte. Então, quando visitou Nan Yin, seu velho instrutor apenas sorriu. Então, opa, olha o tamanho da turma de hoje, que beleza que tá. Bom, então, Dai Hosan, você que teve que responder esse koan como seu primeiro koan de treinamento? Eu cheguei agora. Sei. Isso, tá? Então, eu não sei qual foi a história, desculpa. É isso, porque eu... Isso. A história 17 está nas mensagens que eu já mandou para o grupo, tá? Então, leia, tá? Tira uns 2 minutos e leia, porque ele menciona o koan mu, tá? Então... Esse vai ser a chance de você relatar a sua experiência lidando com esse koan. E um pouco sobre o que é fazer a prática de koan. Pode ser? Tá bom. Então me avisa quando você está pronto. Ok? Tá? Ótimo. Eduardo, por acaso você tem câmera? Eu adoro ver os rostinhos de todos. Tá? Se você tiver câmera, por favor, ligue. Ok? Muito bem. Então, quem tem um comentário para oferecer? E fique tranquilo que não existe perguntas idiotas. Todos os questionamentos, né, em todas as perguntas são válidas e importantes. Não ter medo de perguntar e não ter medo de arriscar uma interpretação quando eu abro para as reflexões, ok? Então, quem fala? Quem fala? Estou esperando. Oh, fala, John. Já. Eu? Uhum. Não, foi o microfone que saiu, né? Isso. Não, eu estava refletindo, na verdade. Me chamou muita atenção a prática do koan depois que eu aprendi mais a respeito, né? Porque uma simples reflexão intelectual a respeito dele, né? Aham. Uhum. Nos templos lá no Japão, eu soube que o koan, você fica com ele
dependendo do Koan, por vários anos até, né? Exatamente. E só depois que, até nesse relato que eu via, esse monge em específico, ele ficou com tanto tempo com o Koan na mente dele que ele ia dormir com o Koan e o Koan ainda ficava acordado. Uhum. Então, é interessante perceber como uma narrativa, às vezes tão simples, é capaz de quebrar conceitos que a gente tem tão arraigados, né? Sim. E na questão dessa história aí, eu imagino que seja como a gente consegue complicar muito o nosso caminho, assim, de uma maneira que a gente muitas vezes não consegue enxergar. Uhum. O caminho para a liberação talvez seja muito mais simples do que a gente imagina. Né? Isso! Muito bem! Muito bem, isso mesmo. Nós é que complicamos. O que mais? Outras observações? Sim, sim. Sim, Anchosa. Isso me lembra a época que eu trabalhava no IBGE e eu tinha que fazer pesquisa econômica, eu tinha que fazer entrevista com as pessoas. Aí a pessoa não queria fazer entrevista, ela passava, acho que uns 20 minutos me xingando no interfone ou qualquer outra coisa, assim, sabe? Uhum. Pra não dar entrevista. Uhum. Aí eu me dava vontade assim, de falar. Dava vontade, mas eu não falava, tá? Uhum. Uma vez eu falei isso, pra não dizer que eu não gosto de alfinetar. O tempo que tu perdeu me xingando, tu poderia responder a entrevista. Uhum. Uhum. Às vezes o caminho mais fácil é simplesmente, sabe, parar de fazer drama com a coisa. Uhum. Simplesmente fazer. Isso, exatamente. Uhum. Exatamente. Muito bem. O que mais? Sim, Daikan-san. Sensei, ele ficou tanto tempo no clã, né? Chega mais perto do microfone, por favor. Ele queria perder como perder o medo da morte. Uhum. Naturalmente, junto aos seus pacientes, ele lidava com este problema, né? Sim. Ele gostaria de não ter este medo. Sim. Né? E fazendo essas visitas ao mestre e praticando o Koan, ele foi começando a deixar a vida fluir. Uhum. E perceber que a morte não existe. Então, vai ter medo do quê? Exato. Vai ter medo do quê? A morte não existe. Ele tinha medo de uma coisa que não existe. Uhum. No momento que ele compreendeu isso, compreendendo o Koan, ele se libertou. Então, ele estava livre disso aí. Exatamente. É. Exatamente. Foi o que eu entendi, sensei. Muito obrigada. Muito bem, muito bem, muito bem. Sim. Quem mais? Como que tocou em você? O que que isso mexeu em você? Tá? Nada? Pelo título, né, sensei, Sovina no ensinamento, ele deixou que o próprio discípulo descobrisse por si. Ele não deu a resposta. Exato. Ele deixou que o discípulo vivesse e ele mesmo conseguisse obter a resposta dentro de si. Uhum. Então, por isso, Sovina no ensinamento. Isso. É, ele isso. Deixou que o discípulo vivesse a experiência. Isso. Né? Você tem, na verdade, lembre-se que o mestre deixou ele ter que voltar. Foi só na quarta vez que o mestre deu o Koan para ele.
né? Então, só que essa demonstração de persistência e mesmo todo esse lidar com toda essa emoção que surge foi parte do ensinamento, tá? Os alunos chegam cheios de expectativas. E quase sempre o aluno chega, ele já tem dentro da cabeça dele o seu imaginário de como que vai ser todo o processo. Né? E parte da função do professor é de frustrar. É de frustrar tudo isso. Né? Isso é parte da característica do Zen. Tá? Então, em muitos pontos, é de não dar o que o aluno quer. Mas está procurando dar o que o aluno precisa para chegar, sim, à compreensão. E o que o aluno quer, raramente, dificilmente, vai realmente levar à compreensão. Tá? Sim, eu tenho tido alunos sair chutando balde, me xingando. Estou, né, lidando com a situação de um realmente, né, me caluniando, por todo mundo que ele consegue falar, tá falando que horror eu sou, né? Que monstro eu sou. Tá mostrando o caráter dele, tá, né? A minha função não é de agradar. A minha função, sim, é de ensinar. E esse ensinar não é pelo racional. Não é pelo racional. No ideal, é na convivência direta, tá? Então, a gente mora no mosteiro ou a gente mora no templo do mestre, tá? Convive com o mestre, atende o mestre. Por exemplo, Moriyama Roshi, ele sempre contava, quando perguntava, né, como era o seu relacionamento com seu mestre, ele falava, eu passei 40 anos amarrando o sapato dele, ajudando ele a calçar o sapato. Né? Então, toda vez que o mestre ia sair, lá estava o Moriyama, que virou Roshi, Moriyama Roshi, se abaixando e calçando os sapatos no mestre. Tá? Aí, pergunto, quantos? Eu sei que um ou outro, né? Mas, no geral, quantas pessoas, aqui do Ocidente especialmente, iriam ter a humildade de simplesmente colocar o sapato do mestre lá, se abaixar para calçar no pé e amarrar. Servir o mestre a esse nível, tá? Então, na tradição Theravada também, é a mesma coisa, né? E se considera, no Theravada, se considera um mínimo de 5 anos que você vai estar convivendo como atendente, como servente do professor. Né? Então, porque uma boa parte do ensinamento está nesse espírito de servir. E parte do servir, ele está aberto para perceber o que está precisando. Como que isso vai me servir depois que eu sou professora, autoridade, religioso? Me ajuda a estar sentindo e percebendo o que o aluno está precisando. Porque, como eu falei, muitas vezes o que o aluno acha que precisa, o que o aluno está querendo, não é o que ele precisava de verdade. Tá? Então, eu tenho que ser
deu mais capacidade de perceber por trás dessas aparências. E outro fator esse de servir. Né? Todo o treinamento no Zen é de nós desenvolver o senso de responsabilidade e não o senso de autoridade. Eu que mando. Blá, blá, blá. Não. Responsabilidade. Responsabilidade de cuidar e de guiar. Tá? E assim que funciona o método do Zen. Agora, o método de ensino com o aluno, como falei, dificilmente vai ser o que ele acha que está querendo. Né? Então, não é para ser gentil. Não é para passar a mão na cabecinha. Ai, que lindinho. Ai, que maravilha. A gente vai para o mosteiro e a gente não recebe elogios. A gente nunca recebe um bem feito, muito bem, tá joia. Nada, nada, nada. A gente só recebe correção, correção, correção. Então, se quiser usar a palavra, crítica após crítica, após crítica, após crítica. Né? E a gente tem que aprender a ouvir a crítica e agradecer, abaixar a cabeça, hi sensei. Né? E não se abalar, não deixa atacar o ego. Ai, o nosso ego tão precioso, né? Estamos sempre querendo defender. Né? Mas simplesmente, bom, ok, ai, e corrige. Né? Sem dramas, não precisamos de dramas. Né? Mesmo na questão de vida e morte, que é a grande questão para todos nós. Porque enquanto que a pessoa está com medo de morrer, a pessoa não vai conseguir se entregar verdadeiramente para a vida, para viver plenamente. Tá? Nós temos níveis de morte. Mesmo para o ego, levar uma crítica, ou levar, por exemplo, uma calúnia, né? Essa é uma pequena morte para o ego. Né? Bom, não gostaram de mim? Ai! Né? Então, e como que nós ficamos tão tranquilos dentro de nós? Conosco mesmo, né? Centrado no nosso eixo, na nossa respiração, na meditação profunda, entrando em contato com a essência, com a nossa essência e com a profundeza do ser, a essência do ser e aquela paz e tranquilidade que está lá para todos nós. Para que mesmo os pequenos mortezinhos, né? Morte de esperança, morte de um projeto, né? Nós passamos por vários mortes simbólicos em nossas vidas. Fim de namoro, né? Morte de um parente, alguém querido, né? Então, passamos por vários mortes simbólicos antes do grande morte. E esse médico, né, que está lidando com morte constantemente, né? Porque médico, né? Quantos dos pacientes têm sempre a agonia de morrer? Né? Então, é uma profissão difícil por esse sentido, né? Porque está constantemente lidando com a morte e como perder esse medo. Porque para o médico, muitos dos pacientes estão com medo de morrer. E se o próprio médico está com medo da morte, como é que ele vai transmitir
pelo menos um pouquinho de paz por um paciente que ele sabe que está morrendo, né? Então, por isso que é muito importante para todos nós de realmente mergulhar na meditação, nesse encontro consigo mesmo e encontrar essa paz e tranquilidade, que aí, de repente, você tem a possibilidade de repente, os questionamentos e os medos se acalmaram. E a gente está tranquilo. Não vou dizer que eu não sinto, vamos dizer, uma tremedeira, né? É inevitável que quando nós enfrentamos uma situação de perigo ou uma situação de risco, né? Risco, perigo, mesma coisa, né? É inevitável que vem a adrenalina, as mãos vão tremer, né? Eu não nego que eu sinto, sim, um certo medo de sair para a rua no momento, no meio de toda essa pandemia, né? Mas aí é medo saudável. Não é problema de medo de morrer, porque, né, quando chegar a minha hora, tá, vou morrer. É a coisa mais natural que tem na vida, né? Se considera que nascer, inevitavelmente, vem a hora da despedida, né? Então, e o corpo sabe muito bem morrer. O sistema todo sabe fazer o processo. Então, para que ter medo? Onde está esse medo? Qual é a fantasia por trás desse medo? Né? Então, é bom para cada um, realmente, refletir, olhar para dentro. Isso não significa de estar buscando morrer. Não. Mas de se libertar do medo que te impede a correr riscos apropriados, riscos corretos no dia a dia. Porque quantas vezes a gente volta para trás numa discussão porque está com medo de outro não gostar, né? Estamos com medo de ofender. Porque isso está dentro daquela de, não, como eu, né, eu vou ficar machucado, o outro não vai gostar, ele pode me agredir. Né? Nós temos essas fantasias. Né? E tudo volta para esse medo ou da morte real, né, físico, ou dessas mortes simbólicos, né, emocionais, psicológicos, tá? Ok? Tá, Rossan, você tem 2 minutos para compartilhar um pouco da experiência de estar trabalhando com Koa. Eu ia ler um poema, mas então acho que eu vou falar disso. Ah, tá bom. A experiência de trabalhar com os Koans talvez não seja transmitível, né? Em palavras. Mas se tiver uma palavra, né, que é uma palavra que sempre se repete nos Dokusans, é intimidade. Isso. Intimidade. Né? Se tornar íntimo, né? Se tornar íntimo com alguma coisa, se tornar íntimo com alguém, se tornar íntimo com uma palavra, né? Isso. Às vezes uma palavra que não tem um sentido direto, como mu. Isso. É, essa intimidade é isso que a Sensei colocava, de como o treinamento se dá a partir de uma proximidade. Sim. Né, que vai tornando íntimo com o professor, vai tornando íntimo com a linhagem, vai tornando íntimo com um ensinamento que normalmente não se consegue colocar em estruturas, né? Isso. Colocar em estruturas. E é sempre, tem várias formas de abordar também os koans, né? Tem abordagens distintas, abordagens mais
mais verbais, inclusive, em que você verbaliza eles como resposta, mas tem abordagens em que elas têm que ser principalmente corporificadas, né? Sim. Porque trabalhar com cor é trabalhar com esse corpo-mente, né? Isso, perfeito. Com esse ser inteiro. E muitas vezes eu acho, Sensei, que então as pessoas não percebem isso no contato direto com o professor e também não conseguem perceber isso na rotina de trabalho, né? Na rotina de trabalho do templo, do monastério, né? O próprio conceito do SAMU, ele vai ficando mais claro com esse treinamento, com essa percepção da resposta corpórea, né? Sim. O conceito do ritual também vai ficando mais pleno, né, com isso. Então, vai, sim, se tornando íntimo. É muito mais do que você decorar, né? Isso. Você se torna íntimo aquilo. Então, em resumo, é isso. Beleza. Eu... Bom... Está terminando o tempo. Mas muito obrigada. Valeu, sim, tá? Então, realmente. Então, sim, são várias abordagens, né? E tudo acaba envolvendo abrir mão dessa constante racionalização, esse constante pensar, julgar, né? Como eu comecei falando, o aluno chega cheio de expectativas, achando como que o professor deve estar se comportando, né? Como ele deve estar agindo. E parte da função do professor é de frustrar tudo isso. Eu saí do templo Bushinji soltando fumaça pelas orelhas de raiva, bufando de raiva. Eu saí do templo do Shinji chorando de mágoa, né? De tudo que você tem direito de sentir, eu passei durante o meu treinamento no Bushinji. Eu dou graças, né? Eu não tenho como retribuir o que eu recebi no templo Bushinji, tá? Então, aí fica aquele de pedir para todos vocês, na hora da prática, na hora de estudo, na hora do relacionamento do professor, procure suspender julgamento desde que o professor esteja dentro da ética, tá? Porque a ética, aí, sim, é necessário, né? Então, não pode ter exploração sexual, nem exploração financeira, tá? Mas, fora isso, suspende esse julgamento e experimente o que o professor... Fique se questionando o que o professor está procurando me ensinar nesse ato. O professor faz alguma coisa que o seu ego quer ficar, né? Entrando para a guerra, pare e pergunte para si mesmo, o que isso está tentando me ensinar sobre a prática, sobre a Dharma e sobre eu mesmo, tá? Então, o nosso tempo está acabando. Nós estamos com o aluno entrando agora mesmo. Então, fica o convite, sim. Quinta-feira temos aula de novo, vamos continuando. Então, para quem está chegando agora, né? Quinta-feira, 8 horas, gravação, vou postar, vou colocar o link no grupo. Então... mas que sejam todos bem-vindos, né? Eu tô adorando ver a tela ficando cheia, né? Que bom, tá? Então, vamos encerrando. Mãos palma com palma, que vai me cortar logo. Que os méritos e nossa prática se estendam a todos universalmente
especialmente para aqueles afetados pela crise atual de saúde e afetados pela crise das economias mundiais, para que juntos